E a Associação do Programa Saúde da Família de Araçatuba definiu hoje o local de trabalho dos 9 médicos brasileiros que chegaram à cidade para substituir os cubanos. Eles começam a atender na segunda-feira. Os 9 médicos conheceram a estrutura das unidades básicas de saúde que vão trabalhar em Araçatuba. A Nayara tem 27 anos e se formou apenas 6 meses. Ela sabe que terá uma tarefa difícil pela frente. Eu espero poder contribuir bastante com a população, estou bem animada, eu ainda não sei qual UBS que eu vou, mas eu espero, assim, poder fazer o meu melhor. A distribuição dos médicos para as UBSs levou em conta a necessidade de atendimento e o fluxo de pacientes de cada região da cidade. Nós avaliamos, primeiramente, a experiência de cada profissional, o perfil, qual a facilidade de atendimento de acordo com os indicadores de saúde, a necessidade e também a quantidade de profissionais hoje de cada unidade de saúde. A Jéssica esperou 40 horas para poder fazer a inscrição no programa Mais Médicos. Ela é de São José do Rio Preto e vai trabalhar em uma das principais unidades básicas de saúde de Araçatuba, a do bairro Moarama, que atende a população da zona leste da cidade. Aqui, das 7 equipes do programa Saúde da Família, 5 eram lideradas por médicos cubanos. A gente está esperando bastante trabalho, até por esses dias que ficaram sem os médicos lá, mas está todo mundo com uma grande expectativa e preparado para iniciar. De acordo com a Secretaria de Saúde, todas as 23 vagas deixadas pelos médicos cubanos já foram preenchidas. A expectativa é de que até o dia 14 de dezembro, os profissionais que ainda não chegaram comecem a atender na rede básica de saúde. A gente passou um período muito difícil, eu gostaria de agradecer muito, primeiro, à população que compreendeu esse nosso momento, segundo, a nossa equipe de saúde, né, desde os agentes comunitários, auxiliares, enfermeiros, pessoal da recepção, pessoal médico, que não poupou esforços para que esse período de transição ocorresse da melhor maneira possível. Em breve, tudo estará aí voltando ao normal.